Nossa, velho, eu tô sem óculos, puta que pariu. É o Tibério. Uma salva de palmas pro Rafael Tibério! Caralho, eu tô precisando muito usar óculos. Que fofinho ele dizendo que precisa usar óculos. Ele só não me conhece mesmo, tá, gente? Educado. Ai, tudo bem? Vocês estão bem? Estão benzão, né? Eu tô nervosinho aí, ó. Perdi o livramento. Agora é Roex corretivo. É isso, minha avó dizia que se você passasse isso na pele, dava AIDS. Sério. Ela tinha essa superstição. Passe não que dá AIDS. Eu fiz dois. Hoje em dia eu sou hipocondríaco, ó. É doideira. Mas não passo nada. Era isso e se riscar com caneta, vai dar o sangue pro demônio. Ela dizia, ih, se riscou, deu sangue pro demônio. Eu fiz, espero que eu seja O positivo, ó. Amém. Eu tinha, por essas paradas de criança, eu gostava muito de fazer uns desenhos. Principalmente na época de apagão do FHC, tá ligado? Tinha muito tempo livre, eu ficava desenhando. Eu gostava de desenhar o Monte Sinai. Eu desenhava Jesus crucificado, com os dois ladrões, e escrito INRI. Vários por dia, assim. Eu fico imaginando o que é que passava na cabeça da minha mãe, tá ligado? Eu fiz, porra, pariu o Messias, ó. Que loucura. Mas acho que é mentira esse negócio da AIDS, né? Tô brincando, é mentira, né, porra? Tu é doido. Tinha um Zé Roex que parecia, né, esmalte, e tem um de canetinha, né? E tem um que era umas fitas adesivas, vocês já pegaram? Nunca consegui usar aquilo, mano. Nunca. E ninguém pegou AIDS com aquilo. Acho que já deu. Chega. Tocantins. Nunca fui. Tocantins é quente, né? É que a cidade, é o estado, né? É um estado, tá, gente? Eu quase cometi essa gafe aí. É o estado de Whindersson esse? Tocantins? É não, né? Paulo Vieira? Ah. Eu não sei onde fica. Eu não sei. Tocantins. A capital de Tocantins é Palmas? Palmas! Essa eu joguei pra vocês. Vocês se vestem tão diferente, que legal. Você tem amigo? Vamos ser amigo, tá bom? Só se você rir das minhas piadas. Já foi pro Tocantins? Não, né? Não tem cara nem que sai de carro direito. Um dia eu vou fazer show lá no Tocantins, lá. Menos no Comedy Paulo Vieira, lá é legal, né, Rodrigo? Tu gostou? Fechou? Não vou mais. Vou fazer lá em qualquer barzinho que tiver. Aí, ó. Acho que eu consigo em 2 minutos fazer outro tema. Vamos lá? Melhorzinho? Atendimento robotizado. Vixe. Vai demorar pra chegar em Tocantins isso aí, viu? Vai chegar antes de mim, se pá, mas... Atendimento robotizado. Rodrigo ficar dizendo que os robôs vão dominar o mundo, tá ligado? Eu tô pouco me fudendo, meu irmão. Eu não vou viver muito, não. Eu vou morrer cedo. Ficou tenso, não foi? Tô brincando, gente. Eu tô meio robotizado aqui, os meus pensamentos. Atendimento robotizado. É quando você liga pro atendente, né? E... Nossa, dá certo pra vocês? Eu nunca preciso, não, porque eu não pago minhas dívidas, eu nem negocio. Eu deixo pra lá. Eu nem atendo o robô me liga, eu vou ser a primeira pessoa que o robô vai sentir raiva, tá ligado? O ódio do robô, a inteligência artificial vai começar por mim. Que bom que vocês estão gostando, eu tô bem desesperado aqui. Tentando achar mais uma piada de robô. Vocês assistiram Matrix? Ei, mas vocês assistiram Animatrix? Puta que pariu, eu assisti criança, man. Pra mim foi pior do que saber que a Roex dava AIDS, tá ligado? Senhoras e senhores, muito obrigado, foi Rafael Tibério, vocês foram demais. Foi legal, eu adorei.